Ian! Ô Ian, subiu muito! Falei com você ainda! Aperta lá! Aperta lá, Lourenço! Aperta lá, Lourenço! Ian, posiciona, Ian! Posiciona! Aperta aí, faz o gol! Ei, Samuel! Tira, Samuel! Enzo, aperta lá, Enzo! Aí, Thiago, tira! Vamos, Lourenço! Vem, Thiago, marcar, Thiago! Thiago, vem marcar! Tirou, Samuel! Vai, Samuel! Levanta! Levanta, Samuel! Levanta, Samuel! É nóis, Henrique, calma! Tá bom aí, cara. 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 Tá b
Thank you.
Isso! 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 Samuel, pega um, Samuel! Vai em cima do goleiro! Vai em cima do goleiro! Lorenzão! Lorenzo, em cima do goleiro! Samuel, aí, pega aí. Um! Pega um! Vai cá, Dian! Boa bola! Tem que desviar essa bola aí, Enzo! Aperta! Vamos lá! Volta lá, Biné! Toca, Samuel! Toca, Samuel! Ô Ian, aperta, Ian! Ô Ian! É nóis, Ian! É nóis, Ian! É nóis, Ian! Ian, pega lá, Ian! Recebe aí, Ian! Pega um, o Ian! Tá errado! Pega um! João! Corre! Ô, Samuel! Ô, Bia, encosta nele, Ian! Vamos, João! Bora! Bote, Ian! Bote, Ian! Vai, ei! Chegue! Aperta lá! Vamos! Tira. Faz o gol! Tira! Vai, Ian! Vai, Ian! Vai escanteio lá, Samuel, Ian! Levanta! Abre, né? Samuel! Vai marcar! Vai marcar! Ah, Biné! Entra na área! Já acabou? Lucão! Vocês estão aí, tá direto no gol, viu? Forte! Já sabe como ficar? Porque eu não vou sair. Mais o gol! Tira, Samuel! Boa, Enzo! Mais uma! Faz o gol! Vamos, Enzo! Faz o gol! Vai, Caleb! Vamos, Thomas!
passa gelado? Parou. Ô, Lucão, bate com essa bola. Falei pra você.
É de bola, Augusto, aparece?